Te dizer uma coisa, quanto mais eu vivo, mais eu não entendo as coisas. O cara pega, dá 1 milhão para um jogador e o cara vai expulso na mesma hora. 1 milhão, cara. Tanta gente passando necessidade, o cara dá 1 milhão. Eu mesmo, particularmente, eu não queria 1 milhão, não. Bastava 20 mil reais. Resolvi a minha vida aí todinha. Dá para entender as coisas. 1 milhão e ajudar um clube que já é bilionário. Vai ver na cidade dele, jogador nem bola não tem.